Depois de 2 anos de pandemia, como é que é para o senhor voltar para a festa do folclore? Uma alegria foi. Que antes na Imaculada, nós já fizemos 5 danças. É povo São Luís, né? Nós fizemos em casa, em Trembé, nós tínhamos aposta para ver onde é passar o folclore. Tudo é alegria. Por causa que o folclore não pode acabar, só que dança por devoção. A televisão está acabando. Quem conheceu quando era criança, tudo bairro, tudo tinha. Tinha sua dancinha, sua companhia. E hoje. Então a gente tem que fazer o futuro das crianças, que é o futuro de amanhã. Verdade. Que vão aprender o que é bom. Eles não ficam nas esquinas, de grande cabeça, tudo. Dá dó, mas não pode dar nada. Porque hoje você falar uma coisa, você é crime. Então, porque a própria questão de hoje, fala em educação, mas não existe. Hoje fala, a educação veio do berço. Que berço? Eu nasci em Carimba. Eu nasci em berço. Então, entender que eu sou do tempo menor. Aquele que tinha moral, tinha justiça, não era ajudado, era compensado. Não tinha negócio de PB, não tinha negócio de produção, não tinha nada. Tinha que ser menor e era bem tratado. Só se tinha conforto, não via o que é hoje os coitados dos menores, não tá vendo. Nem na escola não dá pra... Não consegue estudar com a cabeça fervendo. E a cabeça fresca, ela encaixa tudo que é bom. Essa é a nossa vida. Agora e na hora de nossa morte. Amém.